Ah, tem, tem aqui, ó. Vamos lá. Sabotagem. Sabotagem Europa. É o caminho de simbionte 6, né? É isso. É. É um caminho de simbionte fazer agora, galera. Mas é tipo, a primeira e a segunda etapa já é meio que feita. É só fazer a etapa, as outras etapas, né? Geralmente é mais uma, é um expurgo. Depois um expurgo, depois é um. Eu tô sentindo que você vai estar meio que no final já. Não sei por quê. Essa deve ser a mente subjugada. Esmague as pobres máquinas para podermos sair deste lugar horrível. Subbugada. Bugada. É a mente subbugada. Morre. Oi? Eu já fiz com o tempo também, né? Essa aí eu demorei pra fazer, mas fiz há muito tempo sobrando. Caralho. Trabalho fantástico, Guardião. Você e Mitrax são uma boa equipe. E Coragel, entendo que vocês também trabalham ao lado de outras espécies, além de Elixir. Vocês encontraram paz com o Kaido dos Cabais. Paz é uma palavra muito forte. Tomamos uma decisão mútua de prestar atenção em outras coisas. E alguns guerreiros, como Zad e o comandante, não aprovam isso. Ele não encontra vitória na paz. Saladino precisará de algum tempo para se ajustar. Ele se convencerá. Saladino. É isso que eu ia fazer de qualquer jeito, né? Com o tempo eu ia acabar fazendo. Aí, vamos lá. Tem que fazer isso aqui, ó.
Simbionte de fuzil automático. Tem que fazer o labirinto corrompido. Caralho, de novo, labirinto corrompido na orla. Vou fazer mais um desse aqui. Que eu comecei, cheguei no finalzinho já, né? Fazer comecinho, pá. Vai do final. Eu, talvez explique agora porque que tá corrompido. A toa. Tá aquelas bolas de corrompido ali na toa. Esse aqui é Dora. Cagadinha, vai. De novo? Puta, é no final. Porra, que ninguém tá no final. Pegar uma do começo. Agora não vou pegar nenhuma no final. Outro nódulo Vex se desfez. Excelente. Como caralho. Essa sensação me traz de colaborar com o inimigo. Não vejo guardiões como inimigos. Somos todos filhos da grande máquina. Filhos da luz. Isso apaga nosso puta. Passado violento. Os que buscam violência a encontram. É um ciclo que se retroalimenta. Imagino que sim. Será que eu vou conseguir pegar um no começo? Quero pegar um no começo, né? Quero já não tá num bagulho fino, não. Ah, agora tem que vir no começo. Ah, não, no começo nada, pô. É do final já. Ah, queria que fosse do começo, caralho.
Nossa, passei direto. Eu fiquei no impulso de boa e daqui a pouco, pá, caí. Nossa, comecei de novo daqui. Destrua as últimas defesas deles para completar a invasão. Temos outras redes para devastar. Ai, ai. Aí. Não consigo pegar do começo. Hã? Tem. Tá uma faixa. Nossa, errei. Quer aparecer? Você é um exímio combatente, Guardião. A luz te exalta. O Guardião fez a parte difícil, mas admito que seus truques de simbionte são úteis. O são descobre a utilidade dos elixir. Que dias sombrios. Que dias sombrios. Achei que nem porra, não vou pegar não. Essa aí, acabei. A terceira etapa. Terceira etapas. Ó, oh, tá, o Tabs, ó, oh, dá pra jogar o Tabs, tem duas campanhas novas, esqueci, não lembrava agora. A batida. A batida.